cabelinhos hoje, meu amor. Meu cabelo aqui tá bem sujo hoje, dia de lavar, dia de cuidar. Como eu já falei pra vocês, eu tenho uma rotina capilar. Se vocês quiserem saber como é que é minha rotina, coloquem nos comentários, eu coloco tudo. Desde lavar, como é que eu durmo com o meu cabelo, que tem muito isso, gente que vive de escovinha. Tem esse negócio de deixar pra... a escova dura mais, o cabelo fica mais modeladinho. Então, assim, se vocês querem saber se é minha... esse meu ritual, essa minha rotina capilar, coloque nos comentários que eu falo tudo pra vocês. Nosso vídeo de hoje é um vídeo de novidade, gente. É um vídeo de lançamento da Abelha Rainha. Que assim que eu vi no catálogo, eu fiquei muito louca, querendo muito. Que é essa linha aqui. É essa linha aqui da Abelha Rainha, tá? Que ele contém também coco, óleo de coco, né? Se não me engano, eu vou estar lendo pra vocês. E aí esse amorzinho fala que ele tem proteína de arroz, óleo de coco, aminoácido. Ele é pro crescimento capilar, né? E é uma bomba de proteínas da Abelha Rainha da linha Intensive. Gente, o meu cabelo ele tem um crescimento muito bom. Graças a Deus caiu uma coisa que eu não tenho problema com crescimento de cabelo. Meu cabelo ele cresce muito rápido, muito, muito rápido. Tanto que vocês viram que da outra vez eu cortei meu cabelo mais ou menos aqui. Já cresceu tudo isso daqui, ó. E tá crescendo ainda o bicho. Tô muito feliz porque eu meio que me arrependi de ter cortado. Mas eu quis comprar essa linha, aliás, porque eu sou louca por coisa de cabelo, né? Vocês sabem. Como eu comprei algumas coisas da Abelha Rainha, chegou e calhou que chegou no dia de arrumar meu cabelo. Então é ela que eu vou estar testando hoje com vocês, tá? Eu tava vendo aqui a máscara, ela é loucamente cheirosa. Um cheiro muito confortável, um cheiro que não é um cheiro enjoativo, sabe? É um cheirinho docinho, lembra muito coco mesmo, né? E muito gostoso, gente. Vem muito produto, ó. Vem bastante produto e ele não cai do pote. Ele é bem, bem denso, tá vendo? Ele é bem durinho, ó. Nem se mexe. Tá vendo que ele nem se mexe e não cai. Claro que eu vou estar usando ele falando com vocês. Eu comecei de trás pra frente, né? Porque eu esqueci de falar do shampoo primeiro, que é o que a gente faz primeiro, que é lavar o cabelo, né, gente? Comprei o shampoo também da mesma marca, mesma linha. Comprei o casal. Porque eu gosto de fazer assim, geralmente, quando eu compro um creme de cabelo, eu gosto de comprar o shampoo da mesma linha, da mesma marca, pra usar os dois juntos. Não uso condicionador, gente, me julguem, mas eu não uso condicionador. É muito difícil usar condicionador no meu cabelo, mas o meu cabelo nunca reclamou não, viu, gente? Eu sempre usei shampoo e a máscara no meu cabelo e tá tudo bem. E aí o shampoo também é a mesma coisa, óleo de coco, aminoácido, crescimento capilar, tem um cheirinho bem parecido com a máscara, um cheirinho muito gostoso. E ele é um shampoo perolado, ó. Ele não é um shampoo transparente. Ó. É um shampoo peroladinho. Óbvio que ele vai ser um shampoo perolado, porque ele é um shampoo hidratante, né? Então, já viu isso, não é um shampoo anti-resíduo nem nada. Bom, vou lavar meu cabelo, tá? Vou lavar bem, vou lavar duas vezes com um shampoozinho. E depois eu venho aqui com vocês aplicando a máscara, tá? Eu nunca coloco o dedo dentro do pote, a mão no pote. Eu sempre coloco um pouquinho aqui. Vou até colocar, olha gente, ele não cai. Eu tenho uma espátula, mas tá lá no banheiro, ó. Vou pegar uma quantidade razoável. Vou pegar esse tanto aqui, ó. Tá vendo? Ó. Peguei esse tanto. Se eu ver que precisa de mais, eu coloco mais aqui na hora da aplicação, tá? Nossa, é muito cheiroso. Gente, é muito gostoso. O bicho não cai do pote. Como é que pode isso, gente? Eu amo creme assim, não cai. Então eu vou fazer isso. Vou lavar duas vezes com shampoozinho e venho aqui pra aplicação mostrando pra vocês e falando um pouquinho sobre ela, se ela desmaia o cabelo, porque eu amo aqueles cremes que desmaia o cabelo, sabe? O cabelo deita assim, fica bem molinho. Eu amo creme assim. E pra ver também a textura e tudo mais. Ah, e antes de ir, gente, deixa eu falar pra vocês o valor dele. Essa revista aqui, ó, é a último mês dela, tá? Já estamos aqui com a revista nova, ó. Já tem a revista nova da Abelha. Que chegou. E esse daqui é o último mês, é agora, dela. E aí, como tá valendo ainda pra esse mês, vou achar pra vocês o valor dessa linha. Achei, meu amor. Aqui, ó, tá R$18,99 cada... Ó, tá? Tá saindo por R$18,99 bombas de proteínas, tá? E aí fala que a linha bomba de proteína é a receita completa para quem deseja ter cabelos longos, fortes e saudáveis.
rica em aminoácidos e com forte poder de restauração, ela recupera e dá resistência aos fios por meio de uma potente carga de proteínas, tá? Com isso, os cabelos se mantêm fortes e saudáveis, principalmente os agredidos por processos químicos. Eu não tenho nada de química no meu cabelo, como eu sempre falo pra vocês. Não tenho nada de química. Eu já comprei mesmo a linha porque eu quero testar. Eu gosto de testar produtos novos. E como é uma linha nova da Beira, da Intensive, eu quis testar. Mas eu não tenho nada de química no meu cabelo, tá, gente? E o shampoo fala que limpa e fortalece os cabelos ressecados ou danificados por processos químicos. E a máscara fala que ela repara os danos causados por químicas ou agressões externas, ajudando no crescimento dos fios. Eu acredito que por eu usar secador no meu cabelo e chapinha, acho que ele também vai dar uma ajudada boa, né? Então é isso, meu amor. Eu vou lá dar uma lavadinha, vou lavar duas vezes com shampoo e venho aqui com vocês na aplicação, como eu faço sempre, acelerando o vídeo, aquele negocinho todo, tá bom? Beijo, já volto. Pronto, meu bem, já lavei o cabelo, tá? Deixa eu pegar o shampoo aqui, que eu nem sei onde coloquei o shampoo. Secada no shampoo. Lavei meu cabelo, tá? Duas vezes com shampoozinho bomba, da Abelha Rainha. Ele realmente é um shampoo hidratante, ele não deixou o meu cabelo duro, sabe? De aquele aspecto duro, ressecado, não deixou. Ele foi até fácil na hora de desembaraçar. Eu já vim aqui com ele lavado e separado em quatro, como eu sempre faço, pra poder fazer a aplicação da máscara aqui com vocês. Deixou o cabelo bem maleável na hora de eu desembaraçar, então eu gostei muito e lavou muito bem meu cabelo também. Lavei com ele duas vezes e eu amei esse shampoo já. Então vamos lá, vamos começar a fazer a aplicação. Vou dar uma aceleradinha no vídeo pra não ficar cansativo. Então vamos começar. Ó, coloquei mais um pouquinho de creme na tampa e vou começar a aplicação. Terminei de aplicar, tá? Vocês viram que aquela quantidade, ó, de creme deu certinho pro meu cabelo, gente. Eu tenho muito, muito cabelo mesmo. E deu tudo certo. Já coloquei aqui os coquinhos com creme. E aí, vou fechar aqui, ó, pra poder ler quantos minutos tenho que deixar no cabelo, tá? Porque tem isso também, né, gente? Então vamos ler aqui. É modo de usar, após lavar os cabelos com shampoo bomba proteína, aplique a máscara em todo o comprimento dos fios, principalmente nas pontas, tá? Deixando agir de 5 a 10 minutos e enxague em seguida. Então eu vou deixar 10 minutos, porque a gente é desse, a gente sempre deixa um pouquinho a mais. Vou deixar assim a touca mesmo, porque não fala nada de touca ali. Então vou deixar ele sem a touquinha que eu sempre uso. Vou deixar ele só assim, uns 10 minutinhos e depois, gente, eu já enxago, já vou lá, vou lavar e volto aqui com vocês já com meu cabelo finalizado, já escovado, já tudo bem, tá? Como vocês sabem, eu finalizo sempre com escova, então quando eu, depois que eu lavar, vou tirar esse creme, vou escovar e volto aqui com meu cabelo pronto, pleníssima, tá? Já volto aqui com tudo pronto, tudo certo. Pronto, amor! Gente, o que é esse casal? Me fala, que eu vou mostrar pra vocês como meu cabelo ficou brilhoso. Olha. Olha o brilho. Tá vendo? Deixa eu virar aqui pra ver se dá pra vocês verem melhor. Como é que ele ficou solto, macio. Tá dando pra ver aí, será? Como sempre, né? Como sempre, eu amei, amei, amei muito esse bomba aí de proteínas. Ó, na hora que eu tava lavando o cabelo, na verdade, na hora que eu tava tirando o creme do cabelo, esse creme, ele tem aquele efeito que desmaia o cabelo que a gente ama. Eu amo esse efeito, gente. Eu acho que tenho a impressão que esse tipo de creme que desmaia cabelo hidrata mais ainda o cabelo, sabe? Essa é a impressão que eu tenho. Na hora de eu tirar o creme, eu vi que ele saiu com bastante facilidade, sabe? Ele não demorou pra sair, sabe? Não ficou encebado. Tem que ficar enxaguando a vida toda. Não precisou. Ele saiu super rápido do meu cabelo. Tá dando pra vocês verem o brilho. Eu desembaracei o meu cabelo, depois que eu saí do chuveiro, com um pente assim, ó.
pente de dente largo, tá? Que eu acho importante. E eu amei, gente. Eu amei isso aqui, ó. Muito, muito bom. Indico, assim, muito, muito, muito. Principalmente pelo brilho e pelo a maciez, a sedosidade que ele deixou no meu cabelo. Gente, meu cabelo ficou muito, muito sedoso, muito macio. Olha isso. Muito macio, muito macio. Muito gostoso, muito cheiroso também, ó. Esse creme, esse shampoo, esse condicionador é muito cheiroso. E o cheiro fica no cabelo, sabe? Isso que é bom, eu gosto disso nos cremes. Uma coisa que eu achei no meu cabelo, a gente conhece a linha, o efeito que ele deu no meu cabelo foi de nutrição, tá? Eu senti um cabelo muito nutrido, até porque na composição vai o quê? O óleo de coco. Então, óbvio, né, assim, no meu ponto de vista, no meu ver, foi uma super nutrição que ele fez no meu cabelo. E essa nutrição maravilhosa. Gente, tô tão feliz que o meu cabelo tá crescendo. Vocês estão vendo que ele tá crescendo, ó? Ai, não vejo a hora de ficar grandão de novo. É isso, meu amor. Se você gostou desse vídeo, deixa um like pra mim. É muito importante o like de vocês pro YouTube poder saber do que o conteúdo é bom, o conteúdo tem agradado, pra poder soltar pra vocês a notificação, tá? De novos vídeos. Então, se você gostou, deixa um like. Se você não é inscrito ainda no canal, se inscreve no canal também pra ficar comigo. E rapidinho aqui, ó, eu quero só indicar um canal pra vocês, que é um canal de uma seguidora linda, maravilhosa, que tá sempre aqui curtindo, sempre comentando as coisas aqui do meu canal, que é a Cacau Martins, tá? Eu vou ver se consigo deixar aqui embaixo o link do canal dela. Ela também, eu fui lá, dei uma olhadinha no seu canal, meu amor, de assistir um videozinho. E ela também faz vídeos de produtos, de resenha da Avon, da Abelha Rainha e tudo mais. Tudo que é novidade, ela também faz resenhas, tá? Então, o nome do canal é Cacau Martins, que vai estar aqui embaixo na descrição o linkzinho do canal dela. E eu quero mandar um beijo pra uma fofa, gente, que ela tá sempre comentando aqui também. E ela pediu pra eu mandar um beijinho pra ela e eu vou mandar. Que é o beijo pra Elô, tá? Do canal Elô Charme e Rebeldia. Um beijo, Elôzinha. Muito obrigada pela sua presença aqui no canal, lá no Instagram também, ela tá sempre lá no Instagram, gente, vou deixar o Instagram aqui do lado pra vocês também, lá no meu Instagram. E essa Elô tá sempre por aqui, comentando, curtindo, sempre participando, interagindo. Então, um beijo pra você, Elô, muito, muito obrigada pela sua presença sempre, tá? Um beijo pra todo mundo que gostou, que curtiu esse canal. Se você tem um canal no YouTube, quer que eu divulgue aqui também, deixa o link aqui embaixo, que eu falo um pouquinho assim do seu canal, pro pessoal também seguir e me dar essa força, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo.